Pensou melhor na oferta que fiz? Isso é trabalho para mim. Graças aos deuses. Deixe comigo. Harry, está precisando de algo? Eu caço nessa floresta há anos. Eu não vou abandoná-la. Vou ficar e vê-la se recuperar. Restam presas suficientes para caçar? Ainda há animais e outros voltarão. Mas eu preciso me proteger. Cadáveres estão atraindo lobos aos montes. Sem falar dos bandidos que varrem a floresta atrás de vítimas fáceis. E você quer que eu mande todos ao Hades? Não pode sobrar um único bandido. Vou te ajudar. Tem minha palavra. Ótimo. Tente não demorar. Harry. Feroz nós somos. Dito que o escravo quer que eu minta para ele. Precisa de algo? Ah, Mícius. Tenho a alma de poeta, mas me faltam os meios para expressar minhas ideias. Mas que tragédia, Mícius. Não poder escrever minha grande tragédia. O que você quer? Um pouco de papiro, Mícius. Ou as moedas para poder comprá-lo. Ok.
Aqueles bandidos imprestáveis terão de sobra. Então você quer que eu te dê dracmas? Exatamente. Você vai fazer isso por mim? Tome. Pegue isto. Você achou o meu vaso? Sim. Que ótima notícia! Quem o pegou? Foi levado por bandidos escondidos na mina de cobre ao norte daqui. Bom, você trouxe de volta? Houve alguma justiça. Aqui está a recompensa prometida. Sabe, seu escravo é bem leal. Você já concedeu a liberdade a ele, mas acho que você devia ficar com ele. Talvez seja até o que ele queira. Verdade? Você quer ficar? Sim, eu quero. Então por que você não disse nada? Não cabe a um escravo questionar suas ordens. Não é verdade, Mistius? Mesmo sendo um escravo, a sua vida ainda é sua. Você devia ter só pedido ao seu mestre para ficar. Por favor, aceite minhas humildes desculpas, mestre. Não vai se repetir. Tudo está perdoado. No fim, tudo aconteceu como devia. Thank you.
devolver o dinheiro. Não vai ser nada bom se me virem aqui. Obrigado, Mistius. Posso ajudar você de alguma forma hoje? Meu pai trabalha no interior, em terras que foram tomadas pelos atenienses. A guerra nos cerca. Eu sei, mas ainda estou com receio. Ele é forte, mas quando o atacarem, e com a boca que ele tem, não vai demorar. Ele vai precisar de ajuda. E você quer que eu mate todos os atenienses? Então esse seria o plano. Eu cuido disso. Agradeço muito. Eu volto depois que tudo estiver feito. Pode ser um bom momento.
Eu preciso me esconder se não quiser lutar. Agora é ir coletar. Ela.
Atenção! O que você encontrou? Não tem nada aqui! Não percam o rastro. Persistam! Entendi! Um pouco. Siga-me! De fogo. Ela não vai fugir! Sim, senhor! Sinal de alguém. Hã? O quê? Nada em você! Não gosto disso. Pelos deuses! Fogo! Você estará com parte! Com vida! Alguém! Estão pegando fogo! Puta! Isso é fogo! Só tem vento aqui, senhor. Procurem mais! E cuidado, ou serão surpreendidos! Ciente! Alguma coisa a relatar? Nenhum rastro aqui. 10 dracmas para aquele que encontrar o alvo! Entendido. Sei que tentamos, mas precisamos melhorar. Malaca! Não vou mais pra cá. Você não vai sair dessa... Ah!